The bell has tolled on the age of the console. Fala, meus queridos e queridas que acompanham este canal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao primeiro vídeo de introdução a Dragon's Dogma 2. Galera, na data do lançamento deste vídeo faltam apenas 3 dias. 3 dias para o lançamento de Dragon's Dogma 2. Nós fizemos algumas lives de Dragon's Dogma Dark Arisen, a versão aí completona do primeiro game, na qual jogamos juntos e comentamos e conversamos muito sobre o que esperar do Dragon's Dogma 2. E nesta live, na última live de Dragon's Dogma, do primeiro game, eu falei que eu já tinha os dois personagens já criados e prontos para começar essa aventura com vocês em live. Perguntei se vocês gostariam que eu fizesse um vídeo de apresentação desses personagens, para vocês já conhecerem quem serão os personagens que estarão presentes na nossa live. E na grande maioria, não na totalidade dos que estavam presentes ali na live, todos deram suas opiniões a favor, que gostariam que eu trouxesse o vídeo e explicasse um pouco do contexto, da personalidade, do porquê eu criei esses personagens e quem são eles, né, no caso. Então eu vou apresentar para vocês. Nesse vídeo que vocês estão vendo aqui no fundo, é um vídeo presente na demo gratuita do jogo de criação de personagem. Tá? Essa demo, ela tem somente a base de criação de personagem e quando o jogo for lançado, eu vou poder enviar os personagens aqui criados para minha conta principal para dar andamento na campanha. Por isso que os personagens já foram bem criados. Eu testei diversas formas, mas acontece que eu já tinha acertado já na segunda tentativa. Depois todas as outras só reforçaram que a segunda tentativa estava certa. O personagem já estava criado. O carisma dele já tinha sido construído. Então, bora conhecer o Feng, o personagem dessa grande aventura de Dragon's Dogma 2. Indo para a aba de criação, vocês já vão ver aqui que tem vários personagens que foram criados aqui no oculto. Mas Feng está aqui, selecionado. Conheçam Feng, o personagem que vai acompanhar vocês nessas aventuras de Dragon's Dogma 2. Ele é o personagem que eu coloquei na vocação de ladrão. E eu acho que vai ficar perfeito para o perfil do personagem. A aparência do personagem, ela representa muito da personalidade dele. Feng foi um personagem que eu pensei justamente na questão de ser um personagem de bom coração, mas que age demais pelo coração, mais do que pelo intelecto. Então ele é muito mais impulsivo, um personagem mais emocionado, mais porra louca, mano. O bicho é doido, velho. É doido, mas de bom coração. E a cara dele demonstra isso. Não é um olhar maligno, é um olhar tipo mais de alguém mais cômico, alguém mais sociável. No entanto, cara, demonstra também que ele toma decisões impensadas e emocionadas e com ali consequências pesadas disso, tá? Como ele é de uma classe de ladrão, um personagem que veio aí do subúrbio, pensei eu, um personagem que vem já do povão, tem suas tatuagens para mostrar que é um personagem que ele tenta parecer ser agressivo, tenta parecer ser brabo para poder afastar os outros, mas ele é uma pessoa boa, que tenta pagar de machão, de doidão, que tenta pagar de ruim, sendo que tem um coração bom. Na aparência dele, do personagem, eu tentei trazer um pouco da minha estatura pessoal, então no caso a aparência corpórea, eu tentei simular a minha, porque eu acho que encaixa com esse perfil do personagem. Não é uma massa muscular muito elevada, é mediana, com um porte físico rápido, dá uma área assim, de velocidade, então acho que para a classe dele vai ser perfeito. Tem uma altura semelhante a mim, eu tenho 1,76 na verdade, não 1,78, mas eu também peso 80 kg e não 74. Então acho que tentei deixar parecido, mas não tentei deixar com tanta massa muscular para não parecer que é tão grande. Então aumentei um pouquinho a altura dele e tirei um pouco de peso de massa muscular. O personagem ficou perfeito, na minha opinião, na estatura.
A postura dele foi bem trabalhada para representar bem também a personalidade do Feng. Como o personagem mais impulsivo, já pode ver que ele anda já com a cabeça para frente, assim, jogado o corpo para frente mesmo. Meio de turrão, sabe? Meio de tipo empolgadão, passos largos, ombros, cotovelos bem abertos. Então, eu acho que aqui temos uma personalidade interessante. Quando aplicada a armadura nele, no caso da classe ladrão, aí que o personagem ganha vida e dá para ver perfeitamente que essa classe foi feita para ele. Até fiz o teste na classe de combatente, na combatente também ficou bacana, mas não teve tanto carisma e tanto personalidade quanto a classe ladrão traz com a estrutura do personagem e até mesmo a personalidade dele que foi pensada para a construção dele, né? Todos os detalhes do rosto, barba, cicatriz, até o penteado dele demonstram que é um personagem mais impulsivo, um personagem com muita personalidade, um personagem com muita personalidade, tá? Aqui. Então, para contar agora, contrabalancear o nosso personagem, para duplar com ele, temos que ter um pão que seja bem diferente para poder gerar certos conflitos. No Dragon's Dogma 1, dentro da história, esse aqui é o nosso pão. Vou apresentar ele, mas antes de seguir aqui detalhando ele, é legal lembrar que no primeiro Dragon's Dogma a gente entende que os pão eles são desprovidos de personalidade, de emoções, e eles vão na convivência com o Nassen aprendendo disso. Então nós temos o Nassen que vai ser um personagem extremamente, extremamente. Como é que a palavra singular, autêntico, cheio de emoções, cheio de empolgações. Eu pensei num pão totalmente contrário. O seu pão, a princípio, pensei em um pão que tivesse uma cara de total vazio. Um personagem completamente oposto. Um personagem bem calado, bem observador, bem introvertido. Um personagem que demonstra no seu olhar um vazio total. Você consegue ver que não há emoção, que não há sentimento, que não tem nada, é uma cara de nada. E é isso que eu queria, um personagem com uma cara de nada. Mas tem assim uma certa cicatriz de queimadura ali, uma parte do olho, o olho esquerdo é um pouco caidinho, mostra que é um personagem que não manja, tipo, não tem expressões nenhuma, não tem sentimento nenhum, mas tem experiência em combate. Não é um personagem novinho que nunca entrou em ação. O Feng é um personagem que provavelmente vai entrar muito em ação. As decisões dele serão mais voltadas para ação do que para diplomacia, que é o perfil do personagem que eu pensei em criar. Já o nosso Pon, ele vai ser o contrário. Ele vai observar, vai entrar na onda, porque o Pon ele segue o que o Nassen faz e ele vai aprender, entender um pouco, e aos poucos vai ser interessante ver um personagem com total vazio de sentimentos e se aperfeiçoando com um personagem totalmente, totalmente carregado de emoções e de personalidade. Então vai ser legal essa estrutura, pelo menos penso eu durante a minha jornada que haja uma construção interessante assim. Se o jogo vai permitir tudo isso, eu não sei, mas acho que vai ser legal. Então, nosso pão é um arqueiro. O andar dele demonstra um personagem que não tem nenhuma personalidade. Repare que o andar dele é neutro. Ele anda de forma totalmente neutra. Nem queixo demais para cima, nem passo largo demais, nem curto demais. Tudo dele é neutro. Porque a ideia é realmente passar uma neutralidade total nesse personagem de emoção, de carisma, para ser realmente o ponto de equilíbrio ao andar e viajar pelo mundo com um personagem extremamente carismático. Então, né, essa é minha viagem, né? Porque eu tô tentando viajar isso, e é o que eu tento vou tentar passar em live na nossa construção, na nossa aventura. Viver esses dois personagens com a essência que eu tentei criar para eles. Então é isso. O apelido do nosso Pom ficou de Bob, porque penso eu, aqui eu deixei o nome um cara para caso alguém no futuro aí queira encontrar o Pom que eu estou jogando e queira jogar com um pão, o pão que eu decidi, aí já é só procurar um cara que vai encontrar. Aí o Bob, que vai ser o apelido dele, Bob, eu achei bem básico, cara. Porque você vai falar, dá um nome para alguma coisa, não sabe o que dá de nome, dá um bicho, dá de Bob, chama de Bob e já era. Então, pensando que o Feng é impulsivo e não pensa demais, ele é mais emocionado, se tivesse que ele dar um nome pro pão dele, chamar o pão dele, eu chamaria de Bob e já era.
Entendeu? É por isso que até o apelido dele está se encaixando de como o meu personagem chamaria o peão dele quando o encontrasse, se tivesse que dar um nome para ele, assim, entendeu? Então, bom, a galera tá aí. Guardem esse roxinho, que dia 22, a partir das 10 horas da noite, nós estaremos em live, começando a jornada com esse personagem e a sua dupla. No mais é isso, eu aguardo vocês na live. Saiba que também no canal tem live todo dia, das 10 da manhã às meio-dia e meio. Mas é isso, grande abraço a todos vocês, fiquem com Deus, sucesso e nos vemos aqui. Alô, fui.